É muita chuva, viu? Eu já tô aqui, ó. Vou botando os panos tudo aqui já. Eu tô pendurando. Porque é uma semana, né? Chovendo. E é muita roupa molhada. Aí eu tenho que botar tudo em pendurado aí, ó. Aqui no varal, que eu já botei um bocado, ó. Tá vendo, gente? Olha o varal como tá, ó. Eu boto aqui na varanda, ó, que é roupa. Aí, ó. A varanda tá cheia, ó. Tá vendo? Aí amanhã amanhece tudo enxutinho. Eu faço assim, ó. Tá vendo? Tá vendo, meu povo? Aí eu faço assim. Tchau. Então...